vão. Boa noite toda. Está bonito, bonito, bonito. Curvas, Marta, curvas, curvas! Vem, Martim. Isso. Vou sempre a picar-se com o Martim. Vai, Dudu, estás a ser filmado, Dudu, filma! Vai, fazer bem, Dudu! Está filmado! Fora!
Come on, baby. Então, Martim. Então. Vai? Sim. Que grande esquisada aqui os dois, ou não? Aham. O que é que temos? Vai de... três pistas pretas, não foi? Foi. E uma azul. Sim, para abrir, sem para rasgar, não foi? Foi. Foi lindo. Como é que estão as pernas? Um bocadinho cansadas. Um bocadinho cansadas, não? Amanhã mais? Muito mais. Muito mais, não é? Vamos a eles, pá. Até amanhã. Até amanhã. Os aviões! Os aviões! Vai, Marti! O que é fazer a preta apanhar o batom no ar? O quê? O quê, tio? O que é fazer a preta apanhar o batom no ar? Mas quem não quiser, podemos subir e eu faço a azul e contamos. Ou então eu paro aqui embaixo com elas. O que é que querem? Está aqui, Pedro! Está aqui, Pedro! Agora é o prato todo dividido. Onde é que és, pá? Onde é que és? Era aqui que querias andar? Era aqui que eu queria o meu snowboard, menino. Vai, Martim, é isso mesmo, pá! Vai, Martim! Ah, venham comigo! Está a ver estes arvozinhos aqui? Para aqui logo! Tá que eu tenho que estar aqui à esquerda. Bora, vai, manda-te sabido! Bora, Rocha! Rocha, manda-te! Ok. Controlado, como há pouco. Bora. Excelente! Excelente! Op! Excelente! Bora, Lois. Vai que o filme tem tido, já. Não, vai tu agora, Tocha. Pá, a mim já me filmaram a cair uma vez. Vá, vai lá, bora, palhaço. Concentra-te. Muito bem! Entendo a tocha. Ele está a filmar. Bora. Vai, bora pessoal, pá! Já põe aqui a pistola? Já? Já? Esse homem não se chama de chão! Vai para onde? Homem! Exatamente, está a ver? É assim mesmo! Voltário, voltário! Eu vou cair! Jai, queres levar? Eu e o pai! Já está a começar para mim depois! E tu, um guarda, louca! Mentira!
caraças, estás parvo ou quê? Sim, é, Kika. Você vai ser palavrão. Não sei nem que os deixou. Peraí, pá! Tens detritos, tens restos. Não avisei! É quando estava ao vivo, repete! É! Pode ir. Que é, rato? Estás melhor? Batons, Martim, batons!